Fala galera, seja muito bem-vindo em Itajubá, os caçadores. Hoje estamos numa estrada conhecida, a Estrada Sombria, na cidade de Maria da Fé. Muitas pessoas relataram casos estranhos, pessoas ficaram com medo de passar nessa estrada, mandaram foto, vídeo pra gente e a gente veio conhecer de perto Itajubá Caçadores na cidade de Maria da Fé. Estamos aqui dando início, né? Para chegar nessa estrada aqui. E a gente vai contar um pouco para vocês e vocês vão poder acompanhar em três partes no vídeo Itajubá os Caçadores Terra da Fantasia no YouTube. Você vai poder conhecer de perto essa história junto com a gente. Todos sejam bem-vindos. Eu, Nando Silva, Itajubá os Caçadores. Olha, nem começamos gravando, né? Olá você, estamos começando mais um Terra da Fantasia pra você. Sei que tem medo de escuro, acenda a luz. E se for pro mato, pega a lanterna ou lampião do seu avô. Aqui você vai encontrar tudo aquilo que você não quer. Cuidado, tem alguém te observando. Não olhe pra casa. Olha atrás de você, abaixo. Você assustou, né? Galera, seja bem-vindo Itajubá os Caçadores na cidade de Maria da Fé. Hoje Itajubá Caçadores, estamos aqui na cidade de Maria da Fé, uma estrada que muitas pessoas relatam, conta história sobre essa estrada aqui em Maria da Fé. Muitas pessoas relatam aparições, coisas estranhas nessa estrada. E a gente vem vindo nessa estrada aqui. Já dá para perceber, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Muito estranho a estrada, esquisito. Tem um rio lá embaixo, escutando pessoas gritando. O lugar aqui é estranho. Ainda não chegou a noite, tá? Tá caindo a noite. Umas casas abandonadas. Alguns cachorros em algumas fazendas latindo de longe. E agora a gente vai dar entrada aqui na cidade de Maria da Fé com a equipe. Eu vou pegar um trajeto aqui, lugar aqui, gente. É muito estranho, é Maria da Fé. Vou dar uma pausa aqui e a gente vai voltar na parte da manhã com vocês. Olha aqui, nós vamos fazer duas filmagens. Uma agora escurecendo e a outra de manhã. Tô pegando um lugar aqui completamente esquisito. O lugar é muito estranho mesmo, deserto. Pessoas aí relataram pra gente que esse lugar que eu estou aqui, já ouviram vozes, já ouviram gritos. O lugar aqui, uma mata, que sai por várias estradas, Maria da Fé. Muitas pessoas passaram por esse lugar, e elas não gostam de passar mais. Teve medo. Outras pessoas relataram que algo, que conforme vai passando, vinha vindo, começaram a perseguir essas pessoas. Pessoas teve medo de vir. Eu estou subindo aqui no alto aqui para a gente entrar em uma outra estrada. Deu para perceber aonde que a gente estava. A estrada é muito escura. Um sinistro enorme. E eu resolvi vir por cima, que a gente vai dar o início de uma nova estrada em Maria da Fé. Aqui é Itajubá os Caçadores, mandou um abraço para o meu parceiro Nando Silva, do Itajubá Caçador, Terra da Fantasia. Hoje a gente com a equipe veio gravar na cidade de Maria da Fé. O carro está esperando eu ali, que a gente vai dar a volta aonde pessoas viram coisas naquela estrada lá embaixo.